Brasil! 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 É isso aí, pessoal, 27 de maio de 2018, aqui na cidade de Araucária. Esse daí é o reflexo da união da população, todo mundo unido por um país melhor, mais justo, todo mundo unido contra esses políticos que incharam o Estado e nós pagamos a conta. Chega, chega de político assim, chega, chega, fora Temer, fora políticos, queremos sim um governo melhor.